Lilith, demônios. O conceito existe desde as primeiras eras da humanidade: criaturas não humanas. De outro modo, cujo propósito é antagonizar e causar danos. Mas a questão é: por quê? De onde vem essa ideia? Poderiam tais criaturas realmente existir ou. É apenas. É apenas o profundo medo enraizado do homem de ser culpado e responsável pela sua própria ação? Sim, senhorita Mason. Bem, o homem sempre procurou uma maneira de evitar suas responsabilidades. E a melhor maneira de fazer isso é do que falar, o diabo me fez fazer isso. Né? Peter Binsfield pegou essa ideia e destrinchou até o básico. Muito bem dito. Eu havia planejado tocar em Binsfield mais tarde na palestra, mas... Então, 1589, o bispo alemão, o teólogo Peter Binsfield, criou uma classificação de demônios na qual ele afirmou que, para cada um dos males da humanidade, havia um demônio designado. Um demônio para cada pecado se preferir. Semelhante a quatro humores, Binsfield pensava que cada pessoa pecava de maneira diferente, dependendo de qual dos diferentes demônios a pessoa era afetada, e que através de ritual, tais demônios poderiam ser trazidos à Eu tona. que você realmente acredita nisso. Isso é claro. É bem, metafórico Já viu todos os assentos vazios ao nosso redor? Vamos lá, vocês não precisavam tomar comigo Uma aula de estudos religiosos Bem, vender minha alma me converter para o Ico que esperar Não é bem assim <laughs> Vejo vocês mais tarde, tenho aula de psicologia Nos envio uma mensagem depois se quiser sair Ah, eu não posso, eu vou sair com o Brad Ele tá me levando pra cidade pelo aniversário Ah <laughs> Odeio isso Quem? Hey. Ei. Hey. Não tá feliz em me ver? Não, é, sim, é claro Parece. que sim. Quem é? Você tá brincando comigo? Quem é você? Namorada dele. Que merda é você? Espera. Ah. Namorada? Ai meu Deus, desculpe, ele, ele me disse que vocês tinham terminado, me, me desculpe. Só vai. Eu não sabia. <laughs> Não diga uma palavra. Eu perdi cinco anos nesse relacionamento, cinco anos de você aí me tratando como merda. Sabe de uma coisa? Sempre pensei em terminar assim, mas não pensei que teria que ver isso. Jim, eu é disse que... que acabei. Isso são cinco malditos anos da minha vida, Brad. E eu nunca olhei para outro cara com alguma coisa além do meu amigo. E me odiava até mesmo por pensar. Não sei o que me possuía para pensar que faria o mesmo. E essa noite, quero dizer, essa noite foi realmente seu melhor trabalho. Quero dizer, me abandonando no nosso maldito aniversário, me deixando sozinha em estacionamento por duas malditas horas como uma idiota enquanto estava ocupado com isso. Só, diga por quê. Eu não sei. Quanto tempo? umas semanas, Jen, Porra. Deixa eu reformular a pergunta então. Quantas já teve antes dela? Eu não sei. Espera que eu fique contando. Vá merda, Brad. Terminamos. <risos> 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 Jesus Cristo, dinho. o que que aconteceu? Brad e eu terminamos. Seu convite ainda tá de pé. Ai, é claro que sim, venha. Tá tudo bem. <laughs> Filho da puta. Eu só não entendo, tipo. Eu perdi tanto tempo com aquele imbecil e. Eu sabia que ele tava me tratando como merda, mas eu só. Como eu demorei tanto tempo para acordar? Eu sei que é uma droga, mas todos já passamos por isso. Quero dizer, só é preciso encontrar outra pessoa. Quero dizer, está com o mesmo cara há cerca de meia década. E você sabe o que dizem? A melhor maneira de superar alguém é arranjando outra. Exatamente. Exatamente. Ah, é por isso que eu te amo tanto. Mas, Jen, eu quero dizer só... Você só tem que conhecer outro cara. E você sabe, alguém que sempre esteve lá por você digo que sempre estará presente para você eu não sei acho que preciso de uma pausa de caras por um tempo sabe algum tempo para me concentrar em mim mesma pode ser bom sim sim estar totalmente sozinho nem sempre é uma coisa ruim ai meu deus quem é que eu tô enganando eu vou ficar sozinha para sempre não, não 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 eu não quis dizer isso dessa maneira suave cara suave é. eu cuido disso zé Zem, Zem, você não vai ficar sozinha para sempre. Dizer que tem um cara muito, muito melhor para você, você sabe? Você sabe o destino e toda essa merda. Olha, eu vou provar para você. Você está bem, querida? Sim. <laughs> Escuta, você quer que eu faça uma leitura para você? Ah, está bem. Eu não posso consolá-la, mas as suas estúpidas cartas de tarot podem. Mas sentar no canto, se quiser, ser um chato, então? Não, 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 não. não. O palco é seu, Emily Lynn. Eu quero ver isso. Ah, está bem. Eu preciso do meu espaço. Muito bem, os amantes é bastante auto-explicativo um, é, O amor é o ponto crucial em sua vida nesse momento Isso é tipo, sobre mim e o Brad ou outra coisa do futuro? Eu posso descobrir, você quer que eu vire essa? Uhum A ah, cinco de espadas representa a crueldade. Alguém foi desonroso com você. Você está procurando vingança. Três de espadas. Você está em um intenso estado de desgosto. Sinto muito. A torre. O que é a torre? É um mau presságio, uma tragédia, tempos ruins. Ok, que se foda. Que as cartas sabem, não é? Essa aqui um, disse que representa vingança? Sim, mas. Jen, não se atente muito a isso. Digo, é apenas uma leitura estúpida de cartas. Pode significar qualquer coisa. E se for isso que eu quero. Eu quero machucá-lo. Como ele me machucou. Vingança não é o melhor, Jan. <laughs> Você sabe disso. Por que não? O quê? Não, sério, por que não? É. Jan passou por muito. Por que devemos ficar aqui sem fazer nada para esse idiota que fez e que pode fazer sei lá o que com mais alguém? Você sabia que há muito tempo atrás os homens tinham medo de fazer coisas erradas com mulheres? Pensavam que as mulheres tinham magia e que usariam esses poderes para puni-los por sua infidelidade. Quero dizer, talvez eles estivessem certos. É, eu posso falar com você na cozinha agora? É, não. Essa ideia é horrível. Por que não? É provável que nem vai funcionar. Por que, que não podemos tentar? Ah, porque você não consegue fazer nada melhor do que mexer em merda, você não entende. Ok, eu entendo o que você tá querendo dizer, mas esse idiota machucou a minha amiga. Eu não sou exatamente uma especialista em problemas com garotos. Sim, mas mexer com o oculto vai muito além do que uma fantasia de vingança. Ok? A regra é simples. Qualquer energia que você coloca, volta três vezes para você. Ei, hey, eu odeio me intrometer, mas o que houve? Quero ajudar você a se vingar do Brad usando magia. Magia? O que você quer dizer? Tipo, colocar um no nele ou algo assim? Ah, você tá falando sério? Eu sei o que parece, e também não é garantia que vai funcionar. Sim, porque é mágica. Teoricamente, não é diferente de qualquer feitiço normal. Ah, sim, magia. Ah, desculpa, tem uma enorme diferença entre um feitiço natural à base de ervas e um ritual. Maldições é magia negra. Sim, é. meu Deus. E qual a diferença entre ritualismo da velha guarda e magia da nova era? Os dois não são reais. São exatamente os mesmos. O que muda é a intenção. Eu não acredito que essa conversa está realmente acontecendo. Eu não sei. Quer dizer, parece loucura. Eu sei. Eu sei que soa como e... Bom, leva um tempo para pensar sobre isso. Vá em frente. É, com certeza vou dormir pensando nisso. Não acho que deveria tomar nenhuma decisão importante hoje. Bem, o quarto de hóspedes é seu e Charlie pode dormir no sofá. Sabe que somos amigos há um tempo. Podemos compartilhar uma cama se precisarmos. Sim, continue sonhando. Eu te amo. Eu mereço isso. Obrigada, Emma. Por tudo. Para que servem os amigos? Quero dizer, já que você provavelmente não vai se lembrar de nada disso pela manhã, vai descansar um pouco. Eu vou. Amanhã você vai estar tá com uma ressaca do caralho, já vou te dizendo. Uh. Ei! Hey. Bom dia! Então, você pensou bem? Sim, na verdade, pensei. E? Ontem à noite eu estava em um estado de espírito muito ruim. Eu mal me lembro das coisas que eu disse, mas eu me lembro. Eu não quis dizer, tipo, quero dizer, vamos lá, a vingança não faria bem a mim. Acho que provavelmente eu deveria apenas me concentrar e seguir em frente, sabe? Superar isso. Você é uma pessoa melhor do que eu. Sente-se, estou fazendo café da manhã. que nada só Jan faça <laughs> Súcubos. Demônios que assumem semblante de mulheres bonitas para seduzir homens insuspeitos e arrastá-los para o inferno. Contra partes femininas das íncubos que aparecem como machos atraentes. Um. Ela. Havia essa coisa família. de. Família. Ah, é, ela um... tinha que. Ela estava no período é, dela. Emergência. Ela mulheres... precisava. Coisa de mulheres. De... É. Coisa de mulher. Sai da porra do meu caminho! Aqui é Emma, você sabe o que fazer. Ei, garoto, onde você tá? Tá se sentindo bem? Você nunca perde a aula do Horde? Só me liga de volta, e deixa eu de saber você que você tá tudo não... bem. Você oh! não. Wow! Uou! Ok. Ah, eu tô bem. Você tá bem? É, tá. Ok. A aula do Hard me deu uma ideia quando ele disse sucubus. Eu só pensei é mesmo, é mesmo. em deixar o crime você porque... você está em 10, vai para 3. Então, Hard estava falando de sucubus. Quando ele disse isso, me deu uma ideia, sabe? Brad é um idiota egocêntrico. Então a gente poderia passar por uma pica de Starbucks cheia de mulheres. porque não aproveitar isso? Por que não convocar um sucubus e simplesmente foder com ele? É, o quê? Ok, então para ficar claro: Você quer convocar um demônio sexual? Para ter sexo com meu ex-namorado e depois o quê? Dar-lhe gozo de demônio? Uma UTI do inferno? Sim, basicamente. Você tá drogada? Ai, não seja um idiota, Charlie. Eu tô falando sério aqui. Encontrei um feitiço de convocação. Ah! Oh, ah, oh, é uma convocação? Um feitiço de convocação, certo? Okay. Muda tudo. Mesmo que você não tivesse suado com uma lunática agora, que, para ser honesta, você realmente tá suando assim, mas. Funciona? Quero dizer não, mas provavelmente não, mas não seria legal pra caralho? Então um feitiço quer dizer. O que ele exige? Você deve estar brincando comigo. O quê? que precisa? Ele precisa de... Ser feito sob uma lua cheia, ervas, muita porcaria padrão, que sempre tem... Sabe, a maior parte tem em casa. Ah, foto do Brad e umas coisas que eu posso comprar no Empório Week. Ah, oh, isso é tão engraçado. Eu sou um membro lá. Ah, sério? Ah, vá se foder. Ah, sim. E eu realmente sinto muito por isso. O quê? É, todos os que encontrei chamam o cito de sangue... Sangue menstrual. Ah, não, não, Sim. não, não, não. Sim, especificamente o seu. Não. Não, é, eu tô fora. Não é a minha, deixa. Já deu, tô fora. Vejo vocês daqui uns quatro meses. Ou quando nos formarmos, eu não sei. Divirta-se. Então, se fosse você, eu guardava os seus mods. Cara, não é higiênico. Ah, qual é? Você pode desistir a qualquer momento. Então, tranquilo. Tá bem. Massa, legal, ok A próxima lua cheia na próxima semana E eu acho que a Mãe Natureza estará ali fazendo uma visita Ah, Ima, vamos lá Ah, qual é? Somos amigas, qual é? está brincando comigo quem não aprovaria uma maldição se ela soubesse que eu tava tentando convocar um demônio ela faria um escândalo para impedir. então qual é a lição de hoje não, não dizer aqui. Sério, cara? Vamos lá, eu tava tão animado. Você está pronta? Como sempre, feche seus olhos, limpe sua mente e repita depois de mim, Grande Lilith. Nós te invocamos. Grande Lilith, nós te invocamos. Conecte-nos com sua luxúria, sua vida, seu poder. Conecte-nos com sua luxúria, sua vida, seu poder. Nós nos esvaziamos e nos preparamos para você. Nós nos esvaziamos e nos preparamos para você. Através do sangue, somos uma só. Através do sangue, somos uma só. Deixe a luz dessas velas queimar brilhantemente para guiar seu caminho. Deixe a luz dessas velas queimarem brilhantemente para guiar seu caminho. Eu estarei aqui para ajudar, mas o resto é por sua conta. Então basta dizer o que quer e ser respeitosa. Um, Lilith, venho até você com pedido. Eu fui arrasada por um homem. Um garoto. E ele me enganou, me traiu, me desrespeitou. Se você quiser, eu quero magoá-lo como ele me magoou. Eu quero que ele sinta a dor que eu sinto. Se você viesse até nós e intervisse... Hum, intervisse divinamente. Desculpe, divinamente? ok. Só mantém foco. <laughs> ok. Lilith, por favor, receba esta oferta. Lilith, por favor, receba esta oferta. Eu dou a você de verdade e de boa vontade. Eu dou a você de verdade e de boa vontade. E agora a foto. Estou aqui para selar meu destino com sangue. Testemunho o seu direito ao meu corpo e à minha alma. Eu a chamo para comparecer diante de mim. Estou aqui para selar meu destino com sangue. Testemunho o seu direito ao meu corpo e à minha alma. Eu a chamo para comparecer diante de mim. Com sangue eu te alimento. Com sangue eu. te conecto. Com sangue eu te alimento. Com sangue eu te conecto. Com sangue eu te dou a vida. E então o sangue. acenda Eu só jogo ali? Sim, e cozinhe bem. Ah, que diabos, meu. Fizemos tudo certo. Você disse que era um tiro no escuro. Pelo menos sentamos. Não, isso é uma merda. Anne, é. eu não... Eu não me sinto bem. Jenna? Merda. Jenna! Jenna, você tá bem? Jenna? Vamos, tá tudo bem. Acorde. Vamos. Certo, tá tudo bem. Vamos. Jenna, você tá bem? Sim, eu acho. O que aconteceu? A gente só tava dando um passeio e. Nós fomos para o Blackwood para tentar convocar um demônio para se vingar do Brad. Desculpa, o quê? Não queríamos lhe dizer porque não queríamos que você se preocupasse. O quê? Não funcionou de toda forma. Ok, tá bem. Eu a levei a floresta, tentamos um feitiço de convocação, mas não deu em nada. Jenna tá numa cama de hospital. Ela tá bem. Ela só inalou alguma coisa, sei lá. Eu tô bem, Kim. Sério? Ah. Querida, espere. Desculpa. Tudo bem. Você tá bem? Sim, vai. Eu não deveria ter dito nada. Você disse a ela a verdade. Ela não pode te culpar por isso. Além disso, Kim teria descoberto. É... Acho que sim. Então, você realmente acreditou na merda do ocultismo da Emma, hein? O que posso dizer? A garota é persuasiva. Eu bem que não pensava que não ia acontecer nada, mas. Ah, também quero dizer. O quê? Eu não sei. No momento antes de eu apagar, houve esse barulho estranho. Era como um ruído de campainha e não havia ninguém. Era como uma mulher cantando. Sim, tenho quase certeza que isso se chama alucinação. <laughs> você estava respirando fumaça de Deus, sabe lá o quê? Fico feliz que esteja bem. O médico votará em um segundo e, se você estiver bem, ele diz que você terá alta. O que significa? O que significa que você sairá em tempo do exame do Hard. Merda, <laughs> isso é hoje. Uhum. Ah, de repente, eu tô me sentindo muito fraca. Sim, tenho certeza. Sim. Estude. Kim, espere! Kim, você realmente achou que eu não ia descobrir isso? Sério? E então? Honestamente, não, eu não fiz. O que você quer que eu diga? Eu só não disse nada para você não ter esse tipo de reação. Ah tá, eu tô exagerando. Eu te disse uma coisa. Foi uma coisa. Eu te pedi para não brincar com magia negra e você foi lá e fez uma invocação? Você tava invocando um demônio? Eu. Eu já fiz feitiços de invocação antes e olha, eles não terminam bem nunca. Do que você está falando? Olha, anos antes de te conhecer, eu e minhas amigas brincamos e e tentamos invocar um demônio porque achávamos que era divertido, tipo, só bobagem de jovens. E funcionou. Isso tornou nossa vida um inferno por um tempo. E acabou custando a vida da minha melhor amiga. Isso foi uma verdadeira loucura, sabe? Tentar me livrar de um demônio de verdade que a gente mesmo invocou. Você nunca me disse isso antes. É porque eu não gosto de falar sobre isso. E mesmo se eu tivesse dito, você teria ouvido? Não. Você é imprudente, Em. Você pensa que é invencível, mas não é. Você colocou a Jenna em perigo também e acho que você tem sorte de nada ter acontecido dessa vez. Eu não quero estar perto da próxima vez que o seu plano explodir assim. Não vou ficar perto disso. O que você está dizendo? Estou dizendo que eu não sei. Eu, eu preciso de um tempo. Merda, Qu quem é sabe, você? Sabe, você não é nada do que eu imaginava um, um, eu, eu não sou o que? Eu não sei, imaginei alguém menos, sabe, baixinha, nerd, não parece que precisa de mim Eu, eu acho que você me confundiu com outra pessoa É Dina Collins, né? Como você é, foi sabe? foi o que eu pensei, você não tem cara de cliente habitual, mas eu tô curiosa, porque exatamente me trouxe aqui Trouxe você aqui? Ritual de sangue, tampões isso é familiar, ah ok, talvez isso te ajude. espera você não é você não é uma uma, não é uma... Sucubus? é eu sou o meu nome é Lily, abreviação de Lilith, mas me chame de Lily, tá ah, eu realmente eu sou um demônio e eu não sou assim, mas achei que gostosinha de faculdade e ajudar no seu trabalho, né. Olha, Jenna, eu achei que você sabia o que estava convocando quando participou da cerimônia, né? Você teve ajuda? Ok, se não é você, eu quero saber quem tem esse conhecimento. Ok, ok, você precisa de um minuto, né? Vamos fazer o seguinte: vamos dar um passeio? Aí você me conta tudo sobre esse cara que fudeu com você e eu vou fuder com ele, tá bem? E, Deus, isso foi ridículo. Então ele teve a coragem de ficar brabo comigo, como se eu tivesse errada, mesmo que eu tenha apanhado ele literalmente com uma garota. Jen, os homens só servem pra uma coisa. Posso te chamar ah. de Jen? É, eu vou chamar. Jen, os homens são bons apenas por uma coisa. para servir as mulheres. Uh, eu não. Mas é sério, pense nisso. Eles são brinquedos, você usa e joga fora. Te digo, eu tô aqui por um bom tempo, e olha... Os caras só são bons para uma boa foda. Ok, mas e quanto sei lá, sobre ter filhos? Ah, querida. Espera, então nunca teve que se preocupar em engravidar? Ai, claro que não, isso é uma preocupação humana. O meu trabalho é foder os caras. Ah, claro, sim, tá bem. Espera, eu nunca perguntei. Como eu sabia que era eu, se nunca tinha me visto antes? Como você sabia em me seguir? Ligação de sangue, querida. Você também sente essa coceirinha na vagina? Ah. Ah, então, vamos ao que interessa. Eu quero saber com quem eu estou lidando. Quero ver o idiota que partiu seu coração. Ah, meu Deus! Esse cara? Você deve estar tá brincando comigo. Em uma semana ele vai implorar por isso. Sabe, eu não sei. Não faz sentido para mim. Eu, eu. Uh... Então, por que eu nunca te vi por aí antes? Como uma garota tão gostosa como você escapou do meu radar? Talvez estivesse concentrado na namorada. Quem? Ah, sim, certo... Eu te vi falando com ela. O que ela te disse? Bastante. <laughs> Ainda assim, você está aqui. Interessante. Eu teria pensado. É... Quer saber? Me esquece. Passado está no passado. <laughs> você não teria me visto mesmo. Eu acabei de mudar para a cidade, sabe? Sabe, você pode realmente julgar um restaurante por eles servirem picles ou não fritos. <laughs> eu tô certa? Uh -huh. oh, ah, sim, sim, certeza. Sabe, eu tenho que dizer, eu nunca conheci uma garota que se sentisse tão confortável. É Como no primeiro encontro. Essa confiança é meio sexy. Brad, não adie dia alegria. Se quer alguma coisa, pegue. É que eu sou uma garota que sabe o que quer. E nesse momento, eu quero comida. E, e você? Minha casa então? <laughs> eu pensei que nunca fosse pedir. Oh meu Deus, tá viva? O que é o que houve? Que tá você nos contar? Você estava em outro planeta agora. -inha. Ah, ah, eu não sei, eu totalmente viajei, isso foi esquisito ah, Alguns dias que eu me sinto meio estranha, não tenho certeza, acho que tô pegando alguma doença O okay, que, por exemplo, pegando coma? Você tem certeza de que tá bem? Você não quer que eu te leve para casa? Ah, não, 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 isso tá totalmente bem, eu acho que eu ainda tô me recuperando, sabe? Eu só preciso dormir, ah, vejo vocês mais tarde É, sim, vê se melhora, putinha Obrigada, vagabunda Vamos A entrar. É. Oh. Oh, oh. Ah, oh. sim. <laughs> <laughs> oh. hmm. Ah. Se ah. importa? Não mesmo. Você tá bem? Não é nada. Ok. Eu só que... A Jenna... Ah. Certeza que provavelmente ela já te contou tudo o que aconteceu entre a gente. De uma forma muito colorida, sim. Você parece ser um monstro. E ainda fez sexo comigo? Isso... É... Tesão. Ah, eu sou eu mesma. Não deixe a opinião dos outros ditarem o que eu sou ou o que eu devo fazer. Além é disso, eu mesma sei uma ou duas coisas sobre monstros. Eu não sei. Só. Não deixe de me sentir culpado. Ah, querido, é um pouco tarde, né? <laughs> não, só quer dizer. Ela faz uma nova amiga e. a primeira coisa que faço é dormir com ela. <laughs> o que há é de errado comigo? Eu tenho um problema. Bom, isso é eufemismo. Mas olha, é culpa dela também, não é? Digo a pressão que ela estava colocando em mim. Tipo, sabia que o pai dela já estava falando comigo sobre ideias de casamento durante o Natal? Tipo, pelo amor de Deus. Você estava assustado. Acontece. Foi melhor de qualquer forma. Senão eu nem estaria aqui. Então, querido, deixa que eu tiro ela da sua mente. Deixa eu te levar num lugar que você nem vai hum. pensar na Jenna. O ah, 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 que tá fazendo? Mas ah, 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 que. Jena, que merda é essa? Eu não sei, uh, eu não sei. Algo deu errado, fizemos algo ruim. Devagar, O que você tá falando? Ok. Deus, eu não sei como dizer isso. Vai parecer loucura. Tudo bem, só deixa eu ser a juíza disso. Funcionou. Tudo bem, funcionou. O que você quer dizer com funcionou? A merda funcionou! Jenna, isso não é possível. Eu vi ela, ok? Eu falei com ela. É, você tá brincando comigo agora, caralho? Viu as notícias? Não! Oh. A cidade está abalada com a tragédia. O corpo do Brad Coleman foi encontrado brutalmente assassinado no campus. A polícia não revelou nenhum detalhe, mas o colega de quarto disse que o corpo foi encontrado mutilado no quarto. A polícia não revelou se o colega de quarto já foi descartado como suspeito. De volta com você, John. Mas que merda de caralho é essa? Cara, eu pensei que era apenas um pesadelo ou algo assim, mas como se ela tivesse na minha cabeça eu assisti isso acontecer. Isso é por causa nossa, Emma. Que diabos nós fizemos? Eu não sei, Jen! Eu pensei que ela ia dar ele uma DST esse ou algo assim. Mexer com espera, ele! Espera, espera, como você assistiu o que aconteceu? Não sei, é como se eu estivesse vendo através dos olhos dela ou algo assim, é como se eu tivesse visto um encontro juntos e eu vi rasgá-lo enquanto ele estava dormindo. Certo, então isso é, é coisa de demônio sexual, certo? Que vocês. É, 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 convocaram com o ritual do sangue do tampão? Jen, você está estressada. Você está de luto e essa merda pode te dar tipo de sonhos fodidos. Charlie, eu o vi morrer, então ele morre! Ok, provavelmente é uma coincidência. Tipo, algum animal provavelmente o pegou. O quê? Você está dizendo que isso é de alguma forma mais rebuscado do que a Sucubus fez isso? Sério? E aí, Vadias? Quem diabos é você? Ah, é, desculpa. Os costumes humanos. Um... Oi, pessoal. Eu sou a Lily. Ah, eu imaginei que já teria falado de mim ou algo assim. Ela? Você? Sucubus. Uau, isso não é nada do que eu estava imaginando. E o que estava imaginando? Peraí. Você é o Wicca, não é? Eu sabia que teve ajuda, porque ninguém inexperiente como ela saberia fazer um feitiço desses, né? <laughs> eu tô impressionada, menina! Você tem habilidade! Oh, obrigada. Não, obrigada a você! Já faz tanto tempo que eu não estou no topo, sabe? É, não por nada, mas. Como você sabia onde eu morava? Ah, é. Eu e ela temos uma conexão. Eu tive uma coceirinha que me disse que ela tava pensando em mim. Coceguinha? Sim, uma vibração no meio das minhas pernas. Enfim, eu consegui. Sim, vimos a notícia, Essa foi você. Ah, sim, fui eu. Eu ia esperar até amanhã para contar para vocês, mas eu não pude me conter. Vocês deviam ter ouvido os gemidos dele, dizendo: Ah, que bom, e Ah, oh, oh, E oh, oh, oh. <laughs> eu te deixei sintonizada. Espero que tenha gostado. <laughs> E por falar nisso, alguém tem uma cerveja? Sangue e esperma uh, não combina direito. <laughs> uh, uh. Uh, alguém tem um fio dental? <laughs> uh. Uh. Tá, o que houve? Trago boas notícias e parece que a mãe morreu. <laughs> uh, ela não queria que você matasse ele. O quê? Queria sim, é <laughs> claro, né, Jan? Eu não. Eu não entendo. Se você não queria ele morto, qual era o objetivo de me trazer aqui exatamente? Quer dizer, sucubus. Fuder e matar é mais ou menos o que eu faço. O que exatamente você esperava? sei que você ia partir o coração dele ou algo assim. E eu parti. Quando me convocam, é porque querem algo ou alguém morto. Isso porque não tem bolas, digo ovários, para fazer por si mesma. Eu pensei que era isso que você queria, Jenna. Eu fiz por você. Não era nada disso que eu queria. Portanto, por favor, vá embora. Por favor, vá embora. Embora? Você fez o que veio fazer. Agora, por favor, volte para onde quer que seja. E por que faria isso? Eu gosto daqui. É cênico. O clima é agradável. Além disso, tem outros caras saborosos para eu chupar. <laughs> ok, vocês parecem não estarem felizes com eu ficando aqui, né? Mas eu realmente não quero que vocês atrapalhem a minha onda. Então, eu vou sair curtir a noite assim ninguém se machuca. Combinado? Incrível. Esta é realmente a última vez que eu vou estar com vocês, então muito obrigada pela carona, tá? E você tem uma casa linda. Foi um prazer conhecê-los. Espero em breve vê-los por aí, né? Ah, Emma, você devia realmente trancar as portas, sabe? É uma cidade universitária, não se sabe o que vem por aí. Continuando com a palestra da semana passada sobre Apocalipse, chegamos a uma das minhas sessões favoritas: Babilônia. E mais especificamente, a Meretriz da Babilônia. Significando uma metáfora do pecado como pecado, bem como a cidade atual, que, segundo a Bíblia, era um antro de iniquidade e maldade. Tem algo a acrescentar? Seu nome completo é Babilônia, a grande mãe das meretrizes e abominações da Terra, e recebeu o nome da própria destruição da Babilônia. Vejo que temos uma fã de Apocalipse. <laughs> Você não tem ideia. Dizem que ela voltará no final dos tempos, provocando a queda do homem e causando o Apocalipse. Uns dizem que é só uma metáfora sobre a idolatria, e outros dizem que ela existe mesmo. Muito impressionante. Professor, um minuto, Sra. Mason. Quero ouvir isso. Bom, tem muitas coisas que as pessoas não teorizam sobre ela. No entanto, como o seu papel na queda de outras cidades, como, por exemplo, Sodoma e Gomorra, acredito que existem dezenas de civilizações que caíram pela mão dela diretamente ou pelos homens que ela escravizou. Bem, estou muito impressionado. Desculpe, creio não saber o seu nome. <laughs> é Lily. Bem, Lily. Eu estaria muito interessado em saber... Onde teve todas essas informações? Algumas coisas que disse eu nunca ouvi. Se importaria em passar no meu escritório mais tarde esta noite? Absolutamente, eu adoraria. Não se esqueçam, precisarei de suas teses sobre apocalipse em minha mesa na próxima segunda-feira. Ei! Ei, eu só queria pedir desculpa pela noite passada. Eu estava muito animada e levei as coisas longe demais. Então eu eu tô aqui só para me divertir, tá bem? Foi sua definição de divertido? Ah não, eu não misturo negócios e prazer. Quer dizer, acho que misturo, mas eu tô saindo do foco. Bom, eu quero compensar vocês. O que quer que seja, nós não queremos. Ok, agressiva. Mas eu posso atrasar um pouco o exame. Sério? Você mata alguém que a gente conhece e daí se oferece para adiar o exame? Sou altruísta. Você não sabe o que eu sou capaz. Não, quer saber? Você tá certa, Lily. Vamos ficar fora do caminho uma da outra. Desde que você realmente não queira fazer nenhum dano. Ah. Oh. Um... Tá bem. A maioria adoraria ter o poder do inferno ao seu lado, mas. Eu entendo. Sem ressentimento, tá? Não. Vocês acham que ela estava falando sério? Sobre o quê? Fazer com que Hurd passe o papel do exame para ela? Quem se importa? Não. Acho que ela estava falando sério sobre querer fazer as coisas certas com a Jen. Ela parece meio chateada. Eu quase me sinto mal. Ah, claro que sentiu. Ela deve apelar para pessoas como você. O quê? Ah, homens. Ah, vai se foder. Sabe o que eu quis dizer? Você viu o rosto dela quando recusou? Hã? Ah, o quê? Acho que eu tava errada por dizer isso? Não, claro que não. Só não quero que ela perca o controle, porque você a rejeitou. Bem, talvez ela não tivesse matado o Brad, então eu estaria bem estando perto dela, mas. Não sei, sempre que olho para ela, tudo que vejo é o quanto ela está feliz. Quando ela está falando sobre isso, é como se isso não afetasse em nada. Bem, ela é um demônio, nós estamos meio presos, tentando encontrar uma solução para ela. Tá sugerindo que encontremos alguma forma de nos livrarmos dela? Emma, ela matou o Brad. Eu não sei se você lembra do Brad, mas. Ele era um cara meio intimidador. Oh, Charlie tem razão. Estamos afundando na lama. Não sei. Talvez seja melhor se nós. Ficarmos longe do caminho dela agora e esperar pelo melhor. Oi, professor. Lily. Por favor, entre. Estou muito interessado em saber como uma jovem mulher como você se tornou tão versada em Apocalipse. Bom, muito desse conhecimento vem de histórias em primeira mão, né? Hum. Pera, desculpa. Sobre o que eu disse hoje da Babilônia, foram relatos em primeira mão. Não tenho certeza se estou acompanhando. Essas histórias me foram passadas desde a infância. Professor, Lily é a abreviação de Lilith, a puta da Babilônia era minha mãe. Cara, que se foda o que eu disse ontem à noite. Temos que fazer alguma coisa, isso é nossa culpa. Procurando companhia? Não tenho esse tipo de grana. Eu não sou esse tipo de garota. Você parece solitário. Que tipo de garoto está afim desse tipo de cara? Qualquer tipo que você queira. embaixo uh, não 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 só me deixa é não não uh, não eu disse ah, ah, ah. oito e meia você dormiu durante a maior parte do dia ficou acordado esse tempo todo ai cada minuto que eu durmo é mais um minuto que ela tá lá fora matando pessoas sabe sei lá quantas pessoas quero dizer veja as notícias jan só ontem ela matou três pessoas cara você acha que eu não sei disso toda vez que eu fecho os olhos vejo flashes do que ela tá fazendo eu sinto o que ela tá sentindo Ok, você já passou por todos os sites, você lê os livros. Você não vai encontrar mais nada, apenas você lendo de novo e de novo. A gente não deve ter sido os primeiros a lidar com isso. Deve ter em algum lugar algo sobre isso sobre alguém que quis se livrar dela, mas eu não consigo encontrar em nenhum lugar. Bem, a cadela tem estado bem ocupada. Tivemos outro ataque bizarro, animal. Brian Zimmerman, de 28 anos, foi morto em sua casa. Seu colega Mark Clans afirma que o encontrou deitado no chão. Eu achei que ele tinha desmaiado de bêbado ou algo assim. Já fez isso muitas vezes? E quando fui ajudá-lo, eu vi o seu rosto. Porra, será que eu posso ter uma pausa? Emma. O que, que eu devo fazer, Jam? O que, que eu devo fazer? É o Brad! É o professor Hard? É aquele cara! O sangue dele está nas minhas mãos! Essa é nossa culpa, essa é tudo culpa nossa! Isso não é sua culpa, você não sabia que ia acontecer! É aí que tá, Gemma. eu acho que eu sabia. Quero dizer. Eu não sabia que ia funcionar! Claro que eu não sabia que ia funcionar, mas eu sabia que ia acontecer se funcionasse, entendeu? Eu não me importei. Na minha cabeça, ia ficar tudo bem, só isso! Eu tava. Quero dizer, eu tava tão curiosa para ver e eu sabia como fazer isso, então a quem me avisou e eu não ouvi. Sinto muito. Eu deveria ter evitado. E se serve de consolo para você, eu acho que você pode ficar mais chateado comigo do que eu estou agora. Você pode dizer alguma coisa? Falar alguma coisa? Ei, o que houve? Ai, Deus. Ok, ahn... Uh, obrigada pelo aviso. Sim, sim, sim. Era o Charlie, ahn... Uh, Lily tá em uma festa de fraternidade super bêbada. Que fraternidade? Sigma Epsilon Chi. Ótimo, perfeito. Temos um demônio da luxúria bêbada em uma das fraternidades mais promíscuas do campus. Ela tende a matar as pessoas que ela fode e Charlie tá lá... Charlie? O mesmo Charlie que ela tem estado de olho durante todo esse tempo? Temos que fazer algo agora mesmo. E o que a gente vai fazer, Jem? O que nós vamos fazer? A única coisa que podemos esperar é que alguém cede ela, sei lá, dê tanta droga que ela fique bem mal. Pare com isso. Espera. Aqui ah, ainda tem todo aquele lourazepam debaixo da pia? Sim, por quê? Ah... Merda, isso é genial, Jem. Temos que nos arrumar igual Vadias para isso funcionar. Emma. Sim? Quando tudo isso acabar, já deu para nós. São só vocês duas? Só nós. Certo, por aqui. Tô começando a ver por que ela escolheu esse lugar. Desculpe, com licença, me deixe passar. Desculpa, olá, olá, oi. Animado por vocês finalmente estarem aqui. Oh, Jenna, você está ótima. Cala a boca. Desculpe. Você a viu? Sim! Ela está bem ali. Se você apenas seguir a linha de homens babando, ela está. Sim, vamos lá. Vocês vão ver. Ótimo, com licença, me desculpa, cavalheiros. Estou entediada. Quem é o próximo? Oh, meu Deus! Lili, Lili. Ei, olá, pessoal. Olhem só, são minhas amigas. Aquelas que me chamaram para vir aqui e depois não queriam ser mais minhas amigas. Lili. Mesmo eu tendo saído da minha casa para fazer algo para elas, elas me disseram na minha cara: vá merda. Ei. Poderia falar com você longe daqui? Ah, é assim que funciona por aqui? Você quer conversar? Quero pedir desculpa. Olha, ah. eu te digo. Espera, o quê? Eu quero pedir desculpas pela forma como agimos. Mas será que poderíamos fazer isso longe dessas caras suados? Faça uma bebida. Ah. Oh. Sim. Ok, claro. Vamos buscar uma bebida para você. Muito bem, sim. Vamos por aqui, por aqui. Por aqui, ok. Muito bem. Aí, é você mesmo, pesado. Certo. Não, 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 não beba que se foda. Tá bem, ok. Por aqui, sim. Desculpa. Passando, com licença. Certo. Ótimo. Ótimo, ok. Ótimo. Não estamos tomando uma bebida. Bebida, certo. Vamos tomar uma bebida. Eu lhe preparo uma. Ah, essa aqui é legal. Ouça, Lily. Eu lamento muito pela forma como nós agimos. Isso não é legal. Ah, não. não, eu sinto muito. Eu entendo que você não queria fazer mal quando você. Ah, sabe, mutilou e comeu partes do meu ex-namorado. <laughs> eu não deveria ter sido uma cadela com você por fazer o que você ama. Tá tudo bem. E desculpa eu ter te assustado. Não foi a minha intenção. Eu só pensei que era o que queria. Isso é o que todos querem quando me chamam, sabe? Mas. Eu acho que devo perguntar antes de fazer, né? Não, a culpa foi totalmente minha. Eu não deveria ter pensado que seria tão benigma quando eu chamei um demônio. Um, eu só espero que eu não tenha arruinado nossa chance de estarmos bem. Não, sabe? não, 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 não. Imagina. Ótimo. Uh, eu só queria ser amiga. Eu. Eu sinto muito. Eu, desculpa ter assustado você. É. Eu. Uh, é o meu jeito de ser. Uh, ai, uh, Não, eu hum. sei. E é por isso que estamos colocando um fim nisso antes que você machuque mais alguém. Uh, okay. Você apegou? Você tá bem? Okay. Quero ajuda, eu te ajudo. Okay. Não, nenhuma ai. ajuda. Ok. Pegou, moça. Moças, okay. ela pegou. Ela está totalmente bem. Ela teve, okay. sabe? Sabe, todos nós sabemos como isso é. Estou certo? Eu não sei seu nome. Não, ela está bem. Elas estão apenas levando para casa. Ok. Hum. a aumente o volume! Que porra é essa? Me tirem daqui, porra! Você tá matando pessoas, Lily. Acha que deixaríamos isso acontecer? Foi para isso que me trouxe aqui, sua cadela hipócrita. Uh! O que fez comigo? Vejamos. Vertigem, sonolência, falta de equilíbrio, mudanças no apetite e. Ah! Perda de libido! Eu me pergunto. De que serve uma sucubus sem apetite sexual? Ah, e para sua informação, todo esse lugar está fechado para a temporada, então, enfim, aproveite o beoca dela! <laughs> Malditas putas arrependidas. Vocês acham que podem me manter aqui, não é? Eu sou a garota do inferno e vocês realmente me irritaram. Mas eu vou dar um crédito porque isso não é fácil de fazer. É melhor esperarem que eu fique trancada aqui. Porque eu conheço várias maneiras de matar uma pessoa. E algumas delas vocês podem gostar, eu sei que vão. Assim que eu sair daqui, eu vou fazer doer. Eu vou fazer vocês gritarem e eu vou foder com o que restar, e eu vou fazer vocês sofrerem muito. Uh! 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 Temos certeza que isso vai segurá-la? Quero dizer, não podemos mantê-la lá para sempre. Alguém vai ouvi-la. É um band-aid até que podemos descobrir uma solução permanente. Desculpe, eu acho que eu tenho algumas ideias e coisas que vão funcionar. Deveria fazer isso. Eu e o Charlie vamos até a biblioteca ver o que podemos descobrir. Tem certeza? Sim. Tudo bem, sim. Um, não, tudo bem. Vou para casa, vou ver o que posso encontrar e eu ligo para você se encontrar algo, tá? Aviso qualquer coisa. Ah, mas que diabos foi isso? Vamos lá. Ok, certo. Já passei por essa merda três vezes agora e até agora tudo que eu consegui foi que a buceta dela sentisse como uma geladeira. Só tem que ter algo em algum lugar. Não há como ninguém jamais ter documentado como destruir algo como ela. Então vamos falar sobre o elefante na sala ou... O quê? Algo aconteceu. Não há é nada. Jen, eu sou seu amigo há muito tempo. Então, eu posso te dizer que nesse momento você está fazendo a sua cara de. Vou fazer minha cara de emburrada. Porque você fica com as covinhas na bochecha quando vai? Ah, o que rolou com você e a Emma? Você não pode consertar tudo, Charlie. Talvez não, mas eu posso estar aqui e ouvir quando você claramente precisa de alguém para isso. Ela sabia, ok? Ela sabia o que ia acontecer. Ela não sabia se funcionaria ou não, mas ela sabia exatamente o que aconteceria. Eu. Ah, não consigo olhar para ela sem pensar. Que ela sabia que isso ia acontecer com o Brad. Oh, meu Deus. Eu acho que a Kim também sabia, por isso não podia estar junto. Ela não poderia saber que isso ia ficar tão ruim, certo? Eu não me importo com o que ela sabia ou não. Ela pôs a vida de todos em perigo e ficou completamente fora de controle. Se você não acha que isso justifica a indiferença. Não, não, não é isso. Só tô dizendo que. As coisas não são sempre tão pretas e brancas, sabe? Você e Emma são amigas há mais tempo do que eu as conheço. Então, se sua amizade pode sobreviver a ela, saindo do armário, pode sobreviver a isso. Você tá igualando minha melhor amiga ser gay com minha melhor amiga invocando um demônio sexual assassino? Certo, mau exemplo, desculpe. É, meu ponto é que precisamos da Emma aqui. Estamos muito acima das nossas possibilidades com isso, e sabe disso. Ei, querida. Sei que a gente não tá falando agora, mas. Eu sei que é uma boa razão, mas. Eu só realmente preciso ouvir sua voz, só isso. <laughs> Eu preciso da sua ajuda. Realmente sinto muito. Uh, merda. Tá, vá pra casa. Eu não quero fuder uma guria que não consegue driblar de qualquer maneira. Olá! Sei que a gente não tá falando agora, mas. Eu sei que é uma boa razão, mas. Eu só realmente preciso ouvir sua voz, só isso. Preciso da sua ajuda. Eu sinto muito. Eu e ela temos uma conexão. Eu tive uma coceirinha que me disse que ela estava pensando em mim. Ah, merda. Ai, qual é a tenda, Jenna? Charlie, oi, você tá com a Jenna aí? Ok, e você consegue ir buscá-la onde ela tá, sei lá. Eu preciso falar com ela. Sim, vai buscá-la que eu encontro vocês. Tá, ok. Certo. Tchau. Kim, oi. Recebeu minha mensagem? Sim, eu recebi. Eu me sinto estranha sobre como deixamos isso. Eu também. Lamento muito. Eu realmente não queria que nada disso estivesse acontecendo, sério. E eu quis dizer tudo. Eu estraguei tudo e. Tá tudo bem. Eu tô aqui agora. Eu não quero brigar mais. Nem eu. Mas você ficará feliz em saber que eu encontrei uma solução pro nosso problema de sucubus. Problema de quê? Certo, você não tava lá para isso e. Eu tenho que te contar uma história. Você quer entrar? <risos> <risos> Sim, é claro. Ah, qual é, porra? Anne, é, eu recebi a sua mensagem. Eu também me sinto mal sobre como deixamos tudo isso. Eu posso entrar pra gente conversar? Ah, sim, só me dê um segundo, Kim. Tá tudo bem? Sim, eu só tô arrumando as coisas. Oi. Por que demorou? Disse que eu estava arrumando as coisas. Digo, eu tinha livros em todos os lugares porque tô tentando resolver esse problema. Ah, que problema? Nada. Não se preocupe sobre isso. Um, acho que tudo tem uma solução de qualquer maneira, então por que você não entra e eu te mostro? Tô indo! Jesus, Charlie! O que houve? me ligou e acho que tem uma ideia perfeita. Espera, sério? Sim, não sei exatamente o que foi, no entanto, não me suou bem. Não que isso importe, dadas as outras más notícias. A polícia está no centro recreativo encontraram outro estudante morto lá dentro. Não diga isso. Estão chamando de outro ataque animal, de. Ela saiu. Merda! E quanto ao elo mental, como quer que você o chame? Não sei. É como se ela tivesse me bloqueado ou algo assim. Ok, podemos tentar o plano da Emma. Ela sabe sobre isso? Não, eu liguei pra ela, mas não atendeu. Eu tenho que ir pra lá agora mesmo. Então, o que você quer que eu faça? Eu não sei. Um... Verifique com seus amigos da fraternidade. Talvez algum deles tenha um aviso. Talvez eles possam ajudar. Charlie, você não acha que ela tá muito chateada? Jenna, ela literalmente falou que ia foder com os nossos restos mortais. Porra, isso foi estupidez do caralho. Como achamos que isso ia funcionar? Ok, tenho que encontrar a Emma. Não se sinta mal, Emma. Eu sou muito convincente. Se te serve de consolo, você realmente beija muito bem. Quase me fez repensar a questão de só seduzir <risos> homens. <risos>

Diga agora, ou eu arranco a sua língua com os meus dentes. Estávamos procurando um ritual, um feitiço, qualquer coisa para se livrar de você, mas. Ela. não tem nada a ver com isso. Éramos só nós três e. então deixa ela aí. Eu não sei, me mata ou algo assim, mas deixa ela aí, tá? Não faça nada é com sério? ela. sério? Você queria se livrar de mim? Ela é minha. Ela não é sua. Eu a amo muito. Eu, que Só olha pra mim. Só olha para mim. Não olha pra ela, tá bem? Olha só para mim. Tá tudo bem. Eu te amo. Eu te amo muito. Eu te amo tanto. O que você fez? Oh meu Deus, Kim! Por favor, eu sinto muito, por favor. Ah, não! Você acha que o que eu fiz com o prédio foi terrível, querida? Você não sabe o que eu posso fazer com a minha boca. Jaina, eu sei que isso não muda a maneira como as coisas são entre nós nesse momento, mas eu espero que isto, pelo menos, me coloque no caminho certo para fazer as coisas certas. É um tiro no escuro, mas pode funcionar. Lily continuava falando sobre vocês duas terem uma conexão. Acho que tenho uma maneira de cortar essa conexão. Só cadela doente. Recebeu o meu presente? Ótimo. Sabe, eu nunca tinha feito nada com uma garota antes. Mas essa experiência realmente abriu meu horizonte. Será que já existiu sucubus bissexual? Ah, enfim, as possibilidades que isso me abriu. E eu posso experimentar. E por falar em experimentar, eu já provei quase todos os seus amigos, Jen, exceto o Charlie. Será que ele é tão bom de cama como o Brad foi? Eu juro. Se você se aproximar dele se tocar deixar nele... que eu te aviso. Até logo. Não. Ah. Jen, graças a Deus. Espera. O que aconteceu? Você encontrou a Emma? Está tudo bem? Ela chegou primeiro. Emma está morta, Charlie. E a Kim também. O quê? Ela disse que a seguir virá buscá-lo. Eu tô. Eu tô tão assustada! Eu tô, assust... eu tô tão não, assustada! Não, não Tá tudo bem! Eu, eu estou bem aqui, tá tudo bem? Eu só. Ah, eu não podia deixar que algo ruim acontecesse com você. Não, está tudo bem. Nada ruim vai acontecer comigo. Nós vamos ficar. Eu não sei o que eu teria feito sem você. O quê? O quê? Eu não sei, eu só. Talvez não tenha percebido isso antes ou não queria pôr em risco nossa amizade. Ah, Jenna? Eu te amo, Charlie. Acho que o amo por um longo tempo. Oh, Jenna, você. Vamos lá, Charlie. Atenda. Oh, eu deveria atender isso. Alguém pode ter encontrado a Lily. Deixa cair no correio de voz. Não, será só um segundo. Desculpa desapontar. Merda! Eu não menti sobre quem eu era, e daí você estava todo pronto há um segundo atrás, não? Sim, isso foi antes de saber que você era a coisa que estava matando os meus amigos. Coisa? Você sabe fazer uma garota ser desejada, não sabe, Charlie? Podemos só acabar com isso? Tá esperando o quê? Antes de nos divertirmos, eu não posso te matar ainda, Charlie. Eu não mato um homem sem brincar primeiro. <laughs> São as regras para todos os sucubus ou é só para você? Porque você não pode esquecer que eu nunca vou querer estar com você, porra. Nunca diga nunca. Eu posso ser muito convincente. O que é? Você achou que eu ia fazer sexo com você sem consentimento? Sim, não sei, eu não sei, talvez. Eu não sou um monstro, não, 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 não. Ah, está bem. Meu Deus, não. Está ah, bem. Você vai transar porque eu posso ser quem você quiser. Eu posso ser qualquer coisa. O que você quiser. Eu posso ser. mais alta, mais velha, mais jovem? ou talvez algo um pouco mais amigável. Essa cara não é? Hum. Eu estava certinha antes. Você realmente ama? Ela não te ama. No entanto, você nunca terá então. Por que não aproveita a oportunidade? Pense sobre isso, Charlie. Será exatamente como foder ela. Cada parte de mim é ela agora. Ela é parte de mim. E eu sei do que ela gosta. Poderia gemer como ela. Você não quer saber como seria? Hum. Fica longe dele! Savadia! Ah, qual é, Jan? Você alguma vez faria isso por ele? Eu só joguei um osso pro rapaz. Isso é demais, Lily. Não posso deixar você continuar ferindo meus amigos. Ah, caramba, Jen, já chega disso, né? Olhe pra mim, eu sou Jen, tão doce, pura, inocente. Pare de matar pessoas, Lily. Isso é errado. Você acha que eu não sei quem você realmente é? O nosso pequeno elo mental vai para os dois lados, querida. Você também estava comigo matando Brad. E eu sei que você adorou isso. Você vai negar isso também? Eu queria ser tua amiga, Jan, por uma razão. Mas acho que agora é tarde. Não toca nele, porra! Por favor, você vai me impedir? Você tá certa. Talvez, no fundo, alguma parte doentia e vingativa de mim queria que acontecesse algo realmente horrível com Brad. E pensei que ele estava tendo o que ele merecia. Talvez você e eu sejamos mais parecidas do que eu quero admitir. Talvez você tenha me ensinado algo sobre como ser fria. Olha só você ganhando coragem. Talvez eu tenha te ensinado alguma coisa. Vamos descobrir. <laughs> Jen, isso é vergonhoso. <laughs> Jenna, Jenna, Jenna. Tudo isso teria sido evitado se não ficasse no meu caminho. Você matou pessoas inocentes. Você matou a Emma e aqui. Isso mesmo. E agora vão matar outros que você ama. Você fez um acordo com o diabo, sua idiota. Você realmente achou que não teria nenhuma consequência? É claro que não. Você só pensou em ver o seu lado. <laughs> oh! Quando eu disse que queria que me penetrasse, Charlie. <coughs> não era desse jeito. Não! Oh, oh, oh. Que tal essa inversão de papéis? Oh, oh. Que vergonha! Oh, oh. Você está me forçando a quebrar o meu código! Oh, oh. <risos> <risos> Ah, <laughs> <So cool>. ah, <laughs> E que alegra sua visão de mundo, não é mesmo? Quero dizer. Os demônios são reais, certo? O que existe lá fora? Charlie. Não, eu estou bem, Jen. Apenas. Algumas costelas quebradas e um fígado perfurado. O que eu quero saber é se você realmente a matou. Ou você simplesmente, tipo, mandou ela de volta pra onde ela veio? Sim, eu acho que sim. Mas é engraçado. É como se ela estivesse dentro da minha cabeça. Como se ela soubesse tudo o que eu queria. Acho que. Acho que foi. Assim que ela soube fazer-se parecer com você, eu tava me perguntando. Jen, agora que tudo isso acabou. Eu não sei se talvez você e eu pudéssemos. Tá brincando comigo, porra? Não! Oh.